Olha, pessoal, eu aqui, pessoal, vou estar fazendo um vídeo aí para mostrar para vocês como que foi a chuva aqui. Caiu muitas árvores e aí eu vou estar fazendo um vídeo para mostrar para vocês aí o desastre aqui sobre árvore. Hoje eu vou estar mostrando aí, pessoal, umas árvores que caiu aqui. É, ribanceira, barranco que caiu, e meu vídeo vai ser mostrando isso aí. Quem gostou, já inscreva aí no canal e vamos pro vídeo. Aqui, pessoal, caiu essa árvore aqui, ó, lá de cima. Ela acabou caindo aqui dentro, dá pra vocês ver. Tá todos seus galhos arrebentados ali, ó. Vou estar mostrando de perto. Aqui. Ali era a estrada, né? Saía acesso. Aquele pé de Embaúba. Olha. Aqui não tinha essas quebradas. Essas quebradas foi quebrada agora. Barranco quebrando. Olha pra você ver. Muita água. Olha, tudo barranco. A cana, pé de banana. Olha para vocês ver. Isso aqui não era dessa forma. Começou por uma quebrada e aí acabando arame. Tudo arrebentado dentro do rio, barranco, moita de cana, tudo foi embora. Com as moitas de banana, dá pra vocês verem, isso aqui era uma moita de banana muito bonita. Olha. Ali era uma moita de cana, até a cana foi embora também. Olha, pessoal, os barrancos tudo quebrando. Aqui é a estrada. Desceu uma ribanceira aqui, ó. E essa estrada aqui vai ficar meio complicado para estar passando condução aqui.
Ó, muito barranco quebrando aqui na roça. Cachorro bebendo água. Leão. Capim todo canto. Dá para vocês ver. Muito, muita árvore. Os pés de coco. Olha para vocês ver. Capim no cerrado. Capim. Pessoal, até lá em cima no carrasco, muito capim ali. Pessoal, tem um burrinho que a gente tomba terra. Ele agora vai comer. Bastante capim gostoso aí, ó. Burrinho já tem uns 40 anos, tá beirando, ó. E o bichinho só comendo capim só no colonhão. Agora ele vai engordar bastante. Chácara de café, pessoal. Ali são as chácaras de café, ó. Café ainda bem que tá subiu o preço. Para nós aqui, pessoal, o quilo de café já é quase R$ 40. Acredito que ele vai chegar nos 40. Lugar mais alto, o brocolo. No lugar mais baixo, colonhão. Aqui eu vou estar encerrando por aqui. Todos fica com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.